Acompanhado por parte dos vereadores aqui de Jataí, o senador Ronaldo Caiado teve como primeiro objetivo uma visita às instalações da Escola Érica de Melo Barbosa. O senador foi conferir de perto o trabalho realizado na escola e, como recepção, ele recebeu da comunidade escolar uma série de apresentações dos alunos. E foi através dessa visita e conhecendo as instalações da escola que o senador Ronaldo Caiado declarou um repasse de cerca de 300 mil reais à instituição Lions Club aqui de Jataí. Isso deve contribuir muito nas atuais instalações da escola e serve também de expectativa no desenvolvimento desses alunos nos próximos anos. Bom, nós tivemos a oportunidade de ver uma apresentação que realmente emociona todos nós. É um trabalho que eu tenho admiração especial, até porque, na minha profissão como médico, eu me deparo com situações semelhantes e muitas vezes essas pessoas não têm sequer um local para serem acolhidas e nem serem tratadas. O compromisso meu, ao tomar conhecimento, ao ver o trabalho desenvolvido com todo o suporte do Lions Club, uma entidade respeitada, é o compromisso de que anualmente eu vou fazer repasse de verba orçamentária para que essa instituição aqui possa cada vez mais poder trazer mais jovens, pessoas que tenham também problemas de deficiência e aqueles também que muitas vezes precisam de ampliar para poder receber mais. Hoje já estamos aqui com 153 pessoas. É um trabalho maravilhoso e que realmente encanta todos nós. Vocês também somam no trabalho do senhor como senador, né, senhor? Essa é a função minha agora como senador da República. Eu quero agradecer os votos que recebi aqui em Jataí, fui o mais votado senador na última eleição, e a minha responsabilidade é poder ampliar cada vez mais aqui o meu trabalho e o retorno das minhas atividades para que possa contribuir com o desenvolvimento do município. A visita só foi possível após uma solicitação de recursos ter sido encaminhada ao senador através do vereador João Rosa. E para ele, essa conquista representa muito, já que todo o seu esforço foi reconhecido por Caiado. Concluímos o sonho. Eu e o presidente do Lions concluímos o sonho. Começamos, vamos para Brasília, levamos o ofício, pedindo emenda a ele. E vai lá e vem cá, conseguimos a... Hoje está aqui com nós, aqui dentro da escola, vê a situação que está a escola, como é o Lions fundou a escola, você entende? Essa é que escola é o Lions que comandam ela, viu? Por isso nós estamos com um grande presidente aqui ao nosso lado. E dizer a você, estamos felizes porque concluímos o sonho, viu? Concluímos, sei que nós tínhamos feito uma emenda pedindo um ônibus, e eu acho que nós vamos ganhar até mais do que o ônibus. O ônibus vai vir pela emenda e vai vir 100 mil reais até dezembro na verba perdida. Depois vai vir 200 em dezembro. Valeu a pena o esforço então, né, velho? Uai, graças a Deus. Estou feliz, estou até tremendo. Para o Lions Club, essa visita representa muito para a instituição. E essa conquista, que é o repasse de verbas, faz com que aumente as expectativas de trabalho para os próximos dias. Para a gente é muito gratificante receber o senador Caiado aqui, ainda mais nesse momento que nós estamos com um planejamento futuro de crescimento da escola. E também ele veio e nos deu uma notícia boa a respeito de verbas aí do parlamentar, verbas aí de representação, né? Então nós vamos agora, mais no final do ano, correr atrás dessa documentação para que a gente possa, né, ter acesso a esse recurso que será muito bem-vindo à escola. A entidade já espera desse recurso, em que ele deve ser investido aqui em Jataí? Olha, a escola necessita de vários consertos, né? O nosso ônibus é um ônibus que já tem 20 anos, né, que busca e traz alunos para a escola, leva. Ele roda em torno de 150 quilômetros por dia, né? Então precisa de conserto, está sempre quebrando, então será usado no conserto do ônibus e algumas obras que nós vamos ter que fazer dentro da escola, né? Melhoria na piscina, né? A expectativa então é a melhor possível com base nesse recurso, né? Ah, eu acredito que sim. A gente sabe que não é fácil, né? Nós temos que ter uma documentação aí, gerar uma documentação o mais rápido possível,
né? Mas eu acredito que nós vamos conseguir. O vereador Carlos Miranda falou da importância dessa visita do senador ao município e também foi o autor de um importante ofício encaminhado ao Senado. Olha, é com muita alegria que a gente recebe em nossa cidade o senador Ronaldo Caiado, um líder do nosso estado, líder do Brasil, e visitando essa instituição aqui, que muito tem trabalhado por Jataí, por pessoas com necessidades especiais, né? É uma honra ter o senador Ronaldo Caiado em Jataí, que ele tenha uma boa vinda. A gente estará percorrendo ainda várias outras entidades aqui em Jataí. E dizer que a acolhida dele aqui é uma acolhida muito boa, que ele vem, já trouxe, já disponibilizou, conviu recursos para essa entidade, e a gente fica muito feliz. O senador Ronaldo Caiado, como todos sabem, como eu já disse, é um líder, uma pessoa que representa muito bem nosso estado no Senado Federal, e a gente torce que ele olhe muito bem para o Jataí, como tem olhado, pois Jataí que deu a maior votação para o senador dentro do estado de Goiás foi aqui em Jataí. E o senador sempre tem se preocupado com a nossa cidade. Nós aqui, oriundos, o prefeito Humberto, com audiência em Brasília, não pôde estar, a gente estamos aqui acompanhando o senador, representando, né? E dizer da nossa alegria de receber o senador aqui e que ele sempre volte, atenda nosso pedido. Ele tem feito um bom trabalho no Senado e a gente espera que ele continue assim, trazendo mais benefícios para as nossas comunidades. Depois dessa visita à escola, a agenda do senador foi cumprida com importantes eventos aqui no município, além de uma reunião com o prefeito municipal. Nós teremos agora, a partir da noite, um evento com os jovens empresários. Vamos debater o momento político nacional. Vou fazer também uma visita ao senhor prefeito. Tá certo? Estou em sintonia completa com as reivindicações da região. Enfim, é com esse objetivo que estou aqui, também para fortalecer a estrutura do meu partido, o Democrata. Nós temos agora a estrutura montada com o nosso presidente aqui, o Zé Carapô, e podemos aqui fazer com que o processo 2016 também, ao chegar, o Democrata esteja aqui forte para mostrar aqui a sua liderança.